Olá, estamos começando mais um Pergunte a Raquel. Nós recebemos várias perguntas da nossa audiência e separamos as mais importantes para a Raquel responder para vocês. Que ótimo, Ana. Olha, começando esse Pergunte a Raquel com a Ana, que é uma pessoa incrível, que faz parte aqui da nossa equipe agora. E ela ajudou nessa seleção, porque tem umas perguntas que ela fica assim, nossa, estou louca para saber a resposta. Então, ela vibra com a participação e eu, particularmente, achei cada pergunta, assim, incrível. Você vai ver que o que nós selecionamos vai mudar muito a sua prática. Então, vamos lá, ó. Atenção à quinta pergunta. Então, fica até o final desse vídeo e você vai ver que cada terapeuta que deixou para mim aqui ontem na caixinha, primeiro, tá praticando. Segundo, tá aí há um tempo já estudando. E outros estão começando agora. Então, a gente colocou aqui vários tipos de perguntas, todas relacionadas ao atendimento. Então, você vai ver a mudança da sua prática clínica. Como diagnosticar com precisão? Perguntas relacionadas à prática e resultado do tratamento, tá bom? Então, vamos à primeira? A primeira pergunta é do Paulo Francisco, ele pergunta o seguinte: na primeira sessão, onde eu inicio a anamnese, eu já tenho que selecionar alguns pontos? Vamos lá, Ana. Essa pergunta é interessante pelo seguinte: na avaliação é onde ocorre o maior número de erros. Ocorre algo muito sério que, se a avaliação não for feita na ordem certinha, compromete primeiro toda a evolução do tratamento e muitas vezes o paciente não volta se essa ordem não foi realizada corretamente. Vou explicar de uma forma mais clara. Na avaliação, a resposta é sim, eu já seleciono pontos. Mas depois de quê? Eu já observei milhares de profissionais errando a parte mais importante da avaliação. Eu só seleciono o ponto, ou conjunto de pontos, quando eu fecho a queixa principal. Então, é assim: o paciente chega com, por exemplo, insônia, dor de cabeça, apatia, uma sensação de cansaço extremo, e a dificuldade na seleção de pontos é o que eu vou tratar. Eu vou tratar um pontinho, vou selecionar lá. A medicina chinesa tem pontos fantásticos para insônia, na orelha, na coluna. Tem aí insônia por deficiência grave do baço, eu posso usar moxa. Só que a paciente também tem assim, cansaço, ansiedade, enfim, quatro sintomas diferentes, três enfermidades. Como selecionar os pontos? Primeiro, selecione. Olha, vamos colocar que é o João. João, vou te atender. A sua avaliação é hoje. O tratamento é semanal. Toda semana, quarta, 8 da manhã, eu estou aqui te esperando. E a primeira pergunta é: de tudo que você sente, seja físico, emocional, digestivo, o que está pior? Aí o João fala: não, mas eu tenho um cansaço, dor de cabeça, insônia. Não. Vamos ver de tudo o que está pior e deixa o João falar. Que é muito comum o terapeuta falar: nossa, dormir mal é péssimo. Aí já vai pensar na insônia. E uma vez essa pergunta sendo bem clara, de tudo que você sente, o que está pior, aí o João fala: olha, eu até convivo com a insônia, até tenho um pouquinho de dor de cabeça, mas essa sensação de exaustão, de começar o dia, não conseguir realizar tudo que eu preciso, me sinto exausto, tenho sono na hora do trabalho, não tenho vontade de fazer nada, o cansaço é o que está pior. Aí eu vou fazer sete perguntas sobre o cansaço, que é seleção da queixa principal. Então, aí o paciente pergunta: nossa, mas você não vai tratar a insônia? Vamos tratar a insônia, dor de cabeça e o problema digestivo. Tudo na ordem certa. Só que primeiro, eu tenho que saber exatamente como esse cansaço começou. Aí anota aí, já passei alguns vídeos, mas vou deixar aqui em respeito ao Paulo que deixou essa pergunta. Antes de chegar aos pontos, vamos lá. Quando iniciou o cansaço? Primeira pergunta: quando iniciou? Pode ter começado há 5 anos atrás, pode ter começado há 1 mês. Então coloca a data bem certinha no início do cansaço. A segunda pergunta, muito importante, é: fatos associados ao início do cansaço. Quando você começou a sentir essa exaustão, você lembra se aconteceu alguma coisa na sua vida? Essa é a segunda. Porque assim, é muito comum: não, comecei a ficar exausto quando eu me separei.
comecei a ficar exausta quando eu terminei o doutorado. Ou quando estava fazendo um regime absurdo aí, que tinha que ficar o dia inteiro sem comer nada. E olha, essas perguntas, uma vez que você siga, é para sempre, o resultado é incrível. Então, eu trabalhei muito tempo sem essas perguntas e sei o caos que era. Quando eu comecei a fazer e vi a ordem certinha na China, a minha vida profissional mudou. Então, a anamnese é algo muito sério, mas começa com um diamante inicial, que são as 7 perguntas. Então, associa a que fato? Logo depois, intensidade do cansaço de 0 a 10. Nossa, estou exausto. 9. Terminou a intensidade. Frequência, se é o dia inteiro, se é pior à noite, você vai saber aqui, ó, na frequência. Eu me sinto horrível, péssimo de manhã. Frio interno. Porque a deficiência de Yang, que é o calor, que faz tudo piorar pela manhã. Aí eu já sei que eu vou usar a mocha. Já sei que eu vou usar os alimentos quentes, a canja, os alimentos que fortalecem, ovo, carne. Por quê? Quem está muito mal pela manhã, a digestão é lenta e tem pouco calor interno. Tá bom? Então, olha a ordem certa. Quinta pergunta, característica desse cansaço. João, diz para mim, deixe o paciente falar, como que você se sente, João? Você acorda e sente o quê? E aí entra, olha que interessante aqui, a medicina chinesa é tão brilhante que o Hun Qianjin, que é o imperador amarelo, 600 a.C., ele coloca algo muito importante. A medicina chinesa trata qualquer sintoma físico, mental, emocional. Isso está lá, 600 a.C. O que quer dizer isso, Raquel? Sintoma é algo subjetivo. Porque assim, Ana, eu cheguei aqui, Ana, estou com um aperto no peito. Você não sabe o que eu estou sentindo. Não aparece, não está inchado meu peito. Sabe? Não mudou. No exame, né? Não tem no exame e eu estou com um aperto. É algo também subjetivo, né? Mas para a medicina chinesa é uma má circulação dos canais do tórax. Desarmonia do coração. São canais que dão um tórax em harmonia, ninguém tem que sentir aperto. Então, aperto é um sintoma, que é subjetivo. Então, é muito importante tratarmos tudo que, mesmo que seja subjetivo. Ai, tô com uma sensação de vazio na cabeça. É um sintoma, tá? Então, as características, como que é esse cansaço, João? Ele pode falar, não, tô vontade só de ficar deitado, uma sensação de peso, é o subjetivo. Aí, depois, 6ª pergunta, o que melhora e o que piora o cansaço. E 7ª, sintomas associados ao cansaço. Quando eu estou muito cansado, eu como e enjoo. Quando eu estou muito cansado, eu durmo o dia todo. Nossa, eu acordo com dor de cabeça, já sei que o dia vai ser péssimo. Então, Paulo, essas 7 perguntas, você fechou direitinho a ordem certa? Logo depois, você vai fazer as 7 perguntas, os 7 pilares do interrogatório, tá bom? Que é interrogar sobre frio, calor, suor, sede e fome, micção e evacuação, sono, humor, dor e função sexual e ginecológica. Depois, essas perguntas, dois pilares, podem ser mais superficiais. Você não precisa aprofundar muito na primeira consulta. Por quê? Porque os seus pontos vão ser mais relacionados à queixa principal. Você vai ver, logo depois dos 7, você já vai ter ideia dos pontos, tá bom? Quando você falar sobre o sono, um pouquinho sobre o humor, aí você fecha com pulso, que é obrigatório, frequência cardíaca. Vamos colocar lá, 56 batimentos por minuto. O normal é 72. 56. Metabolismo lento, corpo fraco. Menos de 60 significa uma deficiência, tá? Aí você vê uma língua do João pálida. Pronto. Agora você vai selecionar os pontos, tá bom? O pior de tudo é o cansaço. A língua é pálida. Tem sono o dia todo. Você já percorreu as 7 perguntas. Viu que o pulso é lento? Pronto. Você pode fazer, ó, 3 pontos para você utilizar. Vamos tonificar baço. Vamos tonificar o yang, que é esse calor interno. E eu vou te dar um fonte do baço, que é o ponto baço 3 ao lado dos joelhos. Agora você pode selecionar. Vamos lá, ó. Assentimento com alarme, bexiga 20 com F13. Vou te dar o ponto do estômago que mais nutre o baço, estômago 36, e o fonte do baço, baço pâncreas 3. Aqui eu te dei 4 pontos para a primeira consulta. Eu resumi um pouquinho, mas o ideal é você
definir isso com pele, palpação, sensação de frio. Investir na primeira consulta como que o João tá nos outros itens do diagnóstico, tá bom? São quatro, ó. Observar, palpar, interrogar e auscultar, sentir o cheiro do paciente. Só depois seleciona os pontos. Raquel, na primeira consulta eu já coloco ponto? Já. Se trabalha com acupuntura, esses são os pontos, assim, superficialmente aqui falando, tá? Uma dica bem superficial, só faça esse interrogatório aí melhor. Se você trabalha com tuinar, pressão nesses pontos, mocha. Se você trabalha com dietética, já muda toda a alimentação dele. Então, eu dei aqui várias opções para você trabalhar, sendo que você vai já utilizar ponto na primeira consulta. Por quê? Para o João voltar. É importante, na primeira semana, ele já ter algum resultado para valorizar o seu trabalho. Ok? Então, fechamos aí a primeira pergunta. Nossa, é muito bonito saber diagnosticar, né? Por isso que eu fico encantada com a medicina chinesa. É muito bonito. É muita coisa que envolve, né? É. São os detalhes, né? Esse detalhe da queixa principal é incrível, porque vem uma pessoa com uma palpitação, pânico, queda de cabelo. Aí, se você não seleciona a queixa principal, nada melhora muito. Sim. Esse que é o problema. Você faz um tratamentozinho ali para queda de cabelo, aí acalma um pouco o coração, e eu falo que é o profissional de saúde bombeiro, que ele apaga o fogo, mas não sabe a causa do incêndio. Sabe que ele é um bombeiro, que ele chegou ali, tá? Mas aí na semana seguinte pega fogo em outro lugar. Nossa, então baseado nisso foi ótima a pergunta da Carla também. Que ela falou assim, síndrome mistas me deixam confusa? Quem tratar primeiro? Principalmente quando o paciente não relata uma melhora. Acho que é isso que você estava falando, né, Raquel? É, vamos clarear um pouquinho o que é uma síndrome mista para quem está começando agora. Vou dar um exemplo de uma paciente chamada Mônica. Imagina que a Mônica chega no seu consultório. Ela quer tratar transtorno de ansiedade generalizada e insônia. Essa é a queixa principal. É super ansiosa e dorme todos os dias 3 da manhã. Só que na hora de você avaliar, você vê que a Mônica ficou 10 anos com TPM. Tá? Então assim... ia menstruar, aquela raiva e muita cólica. Foi diagnosticada? A Mônica tem 42 anos. Com 33, vamos lá, 9 anos atrás, foi diagnosticada com endometriose, TPM. Teve depressão na adolescência. Quando você vai nesse histórico da queixa principal, da insônia, você vê que lá atrás, eu vou resumir para que você possa trabalhar de forma mais precisa. A síndrome da Mônica atual é desarmonia de coração e baço, algo muito comum. A Mônica quase não tem fome, é ansiosa, é hiperativa, vive de dieta e não consegue emagrecer. É algo que ocorre muito comum nas mulheres hoje, chamado de deficiência de coração e baço. Isso é a causa da TAG, transtorno de ansiedade generalizada. Só que na hora da avaliação você vai ver a síndrome mista. E aí, vamos lá. O que que acontece? A Mônica, hoje, tem 40 anos. Há 10 anos atrás, com 30, a Mônica tinha depressão, endometriose, uma TPM absurda. Na avaliação em ordem, você vai ver que a Mônica teve uma estagnação do fígado que afetou o baço nesses 10 últimos anos e hoje ela tem uma desarmonia de coração e baço. Significa o quê? A causa da desarmonia do coração é o fígado. Por quê? Com 30 anos, ela era noiva. O noivo terminou o noivado um mês antes do casamento e teve envolvimento com a maior amiga da Mônica. Ela nunca fez terapia, nunca falou sobre isso. Isso é um quadro real, tá? Ela guardou a mágoa 10 anos. Os homens não prestam, não conviveu mais com ninguém, nunca mais namorou. Se trancou e essa frustração não gostou mais nem de trabalhar, ela deprimiu. A ansiedade hoje é resultado da estagnação de sangue antiga. E se eu não conheço a Mônica, eu vou analisar. Ah, tá ansiosa porque todo mundo tá ansioso por causa da pandemia? Olha que loucura. Eu não sei que ela terminou o noivado. Por quê? Isso foi o quadro de uma paciente minha que ela, o noivo terminou
namorou a maior amiga dela e ela falou assim pra mim: Raquel, nunca mais toca nesse assunto comigo, porque eu não aceito falar sobre isso, eu tenho um ódio tão grande, que a vontade de matar, e se você tocar nesse assunto, eu não volto mais. E eu entendi, e o tratamento foi muito lento, e só no finalzinho de 2 anos nós voltamos nesse tema. Por quê? Essa paciente, ela estava em cima de uma cama há 3 anos. Ela chegou ao ponto de não querer nem tomar banho. Por quê? A estagnação, quando é muito grande, ela impede que os outros órgãos circulem bem. E se eu não entrar num quadro da Mônica lá do início, eu não consigo tratar a ansiedade hoje. Então, eu dei o exemplo de uma frustração exagerada. A estagnação dela inicial, então, foi no fígado. Mesmo que depois seja baço e coração. Mas o problema real estava no fígado, né? É. A Carla perguntou assim: o paciente não melhora. Então, vamos lá, Carla. Eu vou te dar um exemplo para o tratamento para o coração. Eu vou dar um exemplo de 2 pontinhos para o coração aqui. Que é um ponto que é a alegria de viver no cotovelo. Vou deixar aqui para você, ó. Coração 3. Você massageia 2 minutinhos, acalma. Vou deixar o bexiga 15, que é o assentimento, também acalma o coração. Vou deixar aqui um exemplo de tuinar na face, que é uma sequência incrível para insônia. E vou deixar também um exemplo do estômago 36. 3 pontos que vão ajudar o coração e vão ajudar o baço também. Fortalece o baço, acalma a insônia e esse tuinar na face, que são manobras ao redor de todo o rosto que vão acalmar. E aí você faz essas técnicas na Mônica. Ela até sente um alívio, mas daqui a 2 meses está igual. Alivia, mas volta tudo. Por quê? Por que que a síndrome mista é difícil tratar? Primeiro é que você não pode errar a síndrome raiz. É porque se eu não for no motivo de tudo, que é a estagnação do fígado, porque com 30 anos a Mônica tinha endometriose, TPM, estava deprimida, porque ela tinha um problema emocional. Isso, assim, é tão óbvio quanto 2 e 2 dá 4. Por quê? Quem tem endometriose, TPM forte, qualquer alteração emocional, tem estagnação do fígado. São 3 sinais muito clássicos de fígado. Aí eu vou falar assim: Mônica, pode confiar em mim. Como é que você estava? Tudo que for colocado aqui faz parte da medicina chinesa. Se não interrogar sobre a sua emoção, não consigo te tratar. Então, eu estou aqui para te orientar. O que aconteceu com você nessa época, com 30 anos? Porque às vezes o paciente quer até esconder, fica com vergonha, né? É. Mas é muito importante que ele se abra, então, né? É. Ele tem vergonha de falar, tem vergonha dele, da postura dele. Então, assim, síndrome mista, para fechar. Circulo o fígado, acalma o coração e nutro o baço. Junto. O que fazer primeiro? Na primeira consulta, você pode tratar coração e baço, que é a síndrome atual. Na primeira. Acalmou um pouquinho, melhorou? Na segunda, agora você tem que ir nos pilares. Lembra que eu respondi para o Paulo? A primeira são 7 perguntas da queixa principal. Então, são 7 perguntas da ansiedade. Primeira consulta. Segunda consulta, eu tenho que ir lá. Frio, calor, suor, fome, humor. Eu tenho que abrir a caixa preta. Então, guarda aí. Segunda consulta, eu tenho que abrir a caixa preta. Aí, agora na segunda, eu vou no fígado. Então, por que que a síndrome mista não evolui, não melhora quanto você gostaria? Porque você errou a raiz. Falta acertar a raiz. E quando eu acerto a raiz? 100% de certeza, o paciente vai melhorar. Simples assim, com total certeza. Muito bom. A Elis perguntou que dificuldades em orientar um paciente bipolar com a família tóxica que não acredita na melhora do paciente. Vamos lá, em primeiro lugar, todo mundo tem uma família que merece, tá? Então, assim, cuidado com essa visão, com todo carinho. Como é o nome dela? Elis. Elis, assim, muito carinho, porque, assim, eu sei que você quis falar com a família tóxica, já passei pelo que você está passando, é realmente difícil ter clareza sobre o que significa isso. Mas eu vou te dar uma orientação do fundo do coração. Compreender uma patologia familiar exige muita sabedoria. Por quê? Porque a doença não é um castigo. A doença é uma oportunidade do paciente mudar. A doença protege o paciente da loucura e da morte.
Por que que o paciente adoece? O corpo está pedindo um olhar diferenciado. Adoece para que seja tratado. E aí quando você vê, a família não acredita. É importante você saber o que que aconteceu lá desde o início. Qual foi a relação desse paciente com a família? Muitas vezes o paciente utiliza a enfermidade para ser visto. Então, assim, cuidado com o julgamento familiar, porque é um campo muito minado. Vamos voltar, eu vou dar um nome para esse paciente de Pedro, tá? Família tóxica. Isole e analise primeiro ele. Se o Pedro melhorar, ele vai olhar a família diferente. Ele vai se impor diferente. Ele vai ter condição, muitas vezes, de buscar uma nova família ou de morar sozinho. Então, a família não acredita no tratamento. Você está conseguindo tratar? Deixa aqui para mim abaixo desse vídeo. Se você nem consegue tratá-lo, se despede, honre, agradeça e vá seguir sua trajetória como terapeuta. Você terá outro paciente, outros. Agora, você vai tratá-lo. A família não precisa dar todo o apoio. Agora, ele precisa se tratar. O que, que você está fazendo por ele? Então, o que, que é uma família tóxica? Ela disse que a família não acredita? Ela falou que dificuldade em tratar um paciente que ele é bipolar, né? A função principal dele, a queixa principal é que ele é bipolar. Só que a família é tóxica e não acredita que ele pode melhorar. Eu acho que faz até ele acreditar também que ele não pode melhorar, não sei. Tá, então vamos lá. Se ele é bipolar, essa sensação de altos e baixos, o paciente está bem, está mal, cada dia está de uma forma. É muito comum em pacientes que têm estagnação de sangue do fígado, sangue e energia. O que, que é isso? Pacientes que não viram as próprias necessidades durante muitos anos, têm autoestima baixa, colocaram o outro em primeiro lugar, pouco envolvimento com a vida. Então, se colocou muito pouco. Ficou lá em terceiro, quarto plano, chega uma hora que o corpo gera frio e calor. O que é a bipolaridade? Mais comum para a medicina chinesa. Desarmonia de coração e rim. O paciente é explosivo, ansioso, irritado e depois tem ondas de introspecção, muito medo e apatia. Então, ele tem calor no alto, que é o coração circulando muito rápido, e frio embaixo, que é a deficiência do yang do rim. Causa emoções presas muitos anos. O que, que você vai fazer? Você vai tratar o fígado. Parecido com o exemplo anterior, abra a caixa preta. Trate esse paciente circulando a emoção, quando que ele parou de se ver, quando que ele colocou o outro em primeiro lugar. E aí você vai, junto com isso, acalma o coração e tonifica o rim. Se esse paciente acalmar e fortalecer o rim, aumenta a coragem. Então, ele vai se impor mais. Se você não vai mudar a família, você vai mudar o paciente. Sim. Vou te dar um exemplo aqui, tá bom? Você vai sedar o coração e vai levantar o yang do rim. Ó, bexiga 23 e R7 é o assentimento do rim e tonificação do rim. Vamos supor esses dois pontos com mocha, uma vez por semana. Caso você faça acupuntura, ok, tonificando. Caso você não faça acupuntura, mocha sem agulha. Acalma o coração. Você pode passar um exercício de Qigong. Você pode passar para ele aí uma caminhada de manhã, para ele acalmar esse fogo no coração. E aí, depois você orienta. E essa questão de ser bipolar, assim, é muito comum hoje, mas perde essa dimensão. Porque você trata a bipolaridade através da medicina chinesa. Nossa, incrível. Aqui a gente também tem a pergunta da Flávia. Como tratar a compulsão alimentar? Eu fiz mocha e tuiná para insônia e para o pânico, porém a fome aumentou. Então, você errou a causa. Entendi. Vamos lá. Compulsão alimentar é o quê? Escreve para mim aqui abaixo. Compulsão alimentar. A boca é uma fonte de prazer. Você está esquisito, ó. Acho que é o Arnaldo Antunes que fala, a gente não quer só comida, a gente quer bebida, diversão e arte. A paciente não tem arte, não tem afeto, não pega sol, não tem bons amigos. De repente, vai para comida, porque você tem um prazer rápido. Pega um momô, bota na boca, é rápido. Daqui a 2 horas tem outra coisa. Então, assim, compulsão alimentar é uma grande insatisfação.
falta o tesão da vida, a paixão pela vida, o prazer em outras coisas. E o prazer você tem quando você pega sol, quando você dá um mergulho no mar, quando você vê uma obra de arte linda, quando você ouve um Beethoven, quando você se arrepia lembrando um grande amigo que você não vê há anos. Existem várias formas de nutrição. Agora, o que que é a compulsão? É calor. Agora eu vou te dar um exemplo prático, para nunca mais você esquecer. O calor vem da onde? Excesso mental e emoção reprimida. São as duas maiores fontes de calor. Então, ó, arrependimento, culpa, mágoa, há anos. Vai vir uma bomba dentro da pessoa. Ah, tem uma mágoa de 20 anos. Cara, isso é um fogaréu dentro do corpo. Então, isso aumenta a fome. Tá? Pode acabar com a fome ou aumentar a fome. Ou compulsão ou anorexia. O calor interno pode causar. Mas é muito comum que cause compulsão. E aí, eu não trato o arrependimento. E quero tirar a comida. A pessoa fica arrependida e não pode comer. Aí fica difícil. Aí fica difícil. Quer dizer, a compulsão não é o erro. A compulsão é o ponto do iceberg. Querida, tá com compulsão? Vamos lá. Da onde vem? Não é tira tudo, entendeu? A pessoa se mata. Isso em medicina chinesa chama-se rota de fuga. Como, vou dar um exemplo de rota de fuga muito mais grave. A cocaína, a maconha, a amante, o jogo. Tem várias rotas de fuga. Só que tem umas que matam mais rápido. Tem outras que matam mais devagar. Então, assim, agora está proibida a bebida alcoólica. Proibido não vai resolver. Agora, vamos cuidar da caixa preta? Vamos lá. O que que aconteceu com esse calor? E você tem o melhor presente. Ó, pra qualquer profissional do planeta Terra gostaria de ter o que o profissional de medicina chinesa tem. Por isso, milhares de pessoas a cada dia buscam a medicina chinesa. Filas e filas de espera. Você sabe que existe algo chamado calor interno. Isso não existe. Por isso tantos médicos hoje estudam. Você sabe que existe algo que aumenta o calor, que é o arrependimento. Você lembra daquele amor que você teve há 20 anos atrás, que só de falar o coração acelera, mas é proibido. Porque ele casou com outra pessoa, você não pode falar isso pra ninguém. Quem não perdeu um amor? Agora, se você não se abre e lembra disso, o fogo aumenta. Então, assim, quando você fala, você tira, eu falo que é tira o gorila da jaula. O gorila, a jaula não impede o gorila de estar ali. Ele acha que tá preso, né? É. A jaula não é. Mas assim, eu tinha, quando eu era novinha, lá em Maquete, tinha um bar que tinha uma conga. Eu tava dando aula ontem, eu lembrei que era a mulher ficava presa. E aí alguma coisa irritava aquela conga, uma mulher que queria sair, uma hora ela destruía aquilo, todo mundo se agarrava. Eu adorava ver aquela conga. Então, assim, imagina você com um gorila e você não vai... Ele quer sair, mas não sai. Então, assim, ele aumenta. Em psicologia se fala que quanto maior a repressão, maior a perversão, que é o que Freud trabalhava com relação ao inconsciente, né? Eu não conheço a fundo, mas acho bem interessante que, assim, você deixa algo lá embaixo do tapete, quanto mais fica, quando sai um psicopata, né? Se demora muito. Então, assim, para tratar algo que é misto, eu tenho que entender de onde veio. Ela tá falando aqui, né, que ela fez a noite tuinar para insônia e pânico. Porém, a fome aumentou. E ela, na verdade, o que ela queria tratar, pelo que eu entendi na pergunta, era a compulsão alimentar. Então não era para ter feito mocha. Sim. Porque aumentou o calor. Se ela tem a compulsão, ela tem calor. Então evite a mocha. Eu rodei, mas agora acho que eu respondi no finalzinho, né? Evita a mocha, por quê? Porque a mocha aquece. Ela já tem o calor do estômago, que é a compulsão. A grande questão é, ela tem que não fazer mocha, mas entender como tirar o calor. Aí o que é mais comum que esse calor do estômago venha do gorila. E alguma coisa emocional que ela não... Às vezes o paciente não sabe, né? Você vai ter que abrir. Afeta o estômago, aumenta a fome. Então vai nas emoções antigas e reduz a alimentação devagar. Não faça mocha. Tá ótimo. A última pergunta é da Aline. Em caso de deficiência do baço, qual o melhor ponto? O B20 ou o BP3? Vamos lá.
O baço tem 10 síndromes, junto com o estômago. Então, assim, eu não sei qual é a deficiência do baço, mas eu vou dar um exemplo das quatro mais comuns. Tá? Então, assim, B20 ou B3, os dois são usados juntos, só que eu vou te dar um exemplo de quando usar um melhor do que esse. Tá? Vamos lá. Deficiência de energia do baço é o quê? O paciente está cansado, com sono, pode ter um pouquinho de dor de cabeça e uma depressão inicial. Se não tratar, vira deficiência de yang do baço, que é frio interno. Aí vira cansaço maior, diarreia, depressão mais grave, dor de cabeça mais forte. Não tratou, pode virar baço levando a deficiência de sangue, que é sintomas anteriores, mais queda de cabelo, dormência e visão embaçada. Mais um, não tratou, virou colapso dos órgãos. Colapso do geal médio, chamado de pitose dos órgãos. Hemorroida, queda do períneo, gastropitose, o estômago começa a riar, queda de pálpebra, mulheres que engordam muito. Então, são quatro síndromes do baço. Eu vou te dar exemplo das duas primeiras, tá? Deficiência de Ti, os dois pontos são ótimos, mas eu faria, ó, uma técnica fortíssima para tratar, bexiga 20 com F13, que é o alarme do baço. Tá aqui para você, ó, na pontinha da 11ª costela. Que aí você tem uma técnica de tratamento, entendeu? Assentimento com alarme. E o BP3, que é o fonte. Você pode trabalhar esses três pontos se for deficiência do Ti, que é a energia. Mas o mais comum hoje, como o adoecimento está muito acelerado, é passar para deficiência de Yang do baço, que é esse aqui, ó. Aqui, a mulher tem que ter tudo isso? Lógico que não, né? Dor de cabeça, depressão, insônia, não precisa ter tudo isso, assim. É, Yang do baço, obesidade, dor de cabeça, depressão, pode ter insônia também. Eu vou colocar, assim, dois ou três sintomas do que eu falei aqui. Tem um cansaço, uma dor de cabeça, ou engorda e tem gastrite, deficiência de Yang do baço. Mais importante aqui, BP9, que é o ponto que drena o edema, os edemas de membro inferior, baço, pâncreas 9, junto com bexiga 20, F13 também, que é assentimento alarme. Então, assim, se tem edema, se tem peso no corpo, se está engordando, não adianta o 3. Tem que entrar com 9, que eu vou deixar aqui também. Tá? Então, fechando a pergunta, Raquel. Ponto da diretoria, baço, pâncreas 9, parabéns por essa dúvida. E, assim, muito obrigada, porque eu gosto muito de entrar na medicina chinesa e a oportunidade que eu tenho para contribuir melhor com a sua prática é a sua dúvida. Tá é bom? Então, Raquel, muito obrigada. Aprendi muito com você hoje. Tá gostando, a Ana adora, porque ela já aprende para ela também. Assim, ela é uma fã da medicina chinesa. É incrível, muito obrigada, de verdade. Gratidão. Muito obrigada por sua participação, fez sentido para você. Ó, não vai gastar, pega o dedinho agora, coloca aí, leva esse vídeo à frente. Compartilhe, porque hoje temos aí a cada dia mais terapeutas trabalhando de forma íntegra e um maior número de pacientes beneficiados, tá bom? Gratidão, um beijo bem grande. Beijo.